Eu acho que eu vivenciei a pior dor que um ser humano pode ter passado. Ou um pai ou uma mãe. É a perda do filho. O Ives era um menininho que era meigo, né? Ele era muito carinhoso, né? Ele era muito bonito, vistoso, alegre. Gente, aquele dia parecia que era diferente. Parecia que algo ia acontecer, estava para acontecer. Eu me lembro que quando eu ia para o trabalho com Ota, que nós tínhamos lojas, né? Ia fazer compra para as lojas. E o Ives, naquele dia, ele falou: "Mamãe, eu quero ir com vocês." Nunca ele fez isso. Ele sempre gostava de ir para a escola, não gostava de faltar, mas aquele dia ele queria ir. Até segurou com as mãozinhas dele assim. Aí eu falei: "Não, você precisa ir para a escola, filho." Aí ele falou: "Ah, tá bom, então." E foi. E nós fomos para a importadora fazer compra. Quando nós chegamos na importadora, comprando lá, o Ota parece que ele estava muito aguçado, nervoso. Parece que ele estava prevendo alguma coisa. Ele falou: "Ai, Kiko, não estou sentindo bem. Vamos voltar?" Quando nós chegamos em casa, na minha rua, quando eu vi aquela rua alvoroçada, o cachorrinho do Ives correndo. A vizinhança todo gritando, a sirene da polícia ligada, meus familiares lá, alguns. Nossa, naquele momento eu falei: "O que que está acontecendo com o vizinho? A gente nunca dá conta que é na casa da gente. Acho que coisa ruim acontece na casa do outro." E era na minha casa. Quando aí a Vanessa chegou, falou: "Mamãe, chorando, levaram o Ives." Naquele momento eu perdi o teto, o chão, fiquei anestesiada. Há 26 anos atrás, quando meu irmão foi sequestrado, nesse dia eu tinha um aniversário de uma amiga, né? E ele tinha me pedido para ir no aniversário junto comigo, e eu falei que não, né? Porque tinha 11 anos, queria sair com as minhas amigas e tudo. E falei que não. Então a minha mãe chamou meu primo para ficar na casa dele, na nossa casa, né? E pediu para minha prima para me levar no aniversário, porque ela tinha que trabalhar. Nesse dia, quando eu fui para lá, eu tava tomando banho, me trocando, tudo, tava colocando meu sapato. Minha prima recebe uma ligação, né? E ela fala: "Temos que ir para sua casa correndo." E eu não sabia de nada do que estava acontecendo lá, né? Quando eu cheguei lá, um monte de polícia, um monte de gente em frente à minha casa toda aberta. Eu entro em casa, recebo a notícia de que o meu irmão foi sequestrado, né? Que a minha babá tinha ficado presa debaixo da escada, num porãozinho que tinha, né, lá com o meu primo, o meu cachorro fora de casa, andando pela rua. E foi o meu primeiro choque que eu tive, né? De saber do sequestro do meu irmão. Nessa hora eu não sabia o que fazer, tava em choque, em pânico. Quando eu vi minha mãe chegando com o carro, eu falei: "Nossa, como que eu vou dar notícia para minha mãe, né? De tudo isso." E aí eu não sei o que se passava na cabeça dela também, quando via um monte de polícia em casa, um monte de gente em frente de casa. Então, assim que ela chegou, eu fui perto dela e falei: "Mãe, levaram o Ives." Aí foi o meu segundo choque, quando eu vi a minha mãe e meu pai desesperados. Não foi fácil, né? Eu via todo aquele sofrimento, 11 dias de negociações.
e noite. Né? No começo a gente tinha aquela esperança, né? De encontrar o Ives, de que ele viesse embora para casa, né? Mas quando começava a chegar mais próximo, a dor aumentava, a angústia, aquele desespero. Eu via o marido, né, tomando aquele café naquele bule grande, fumando cigarro um atrás do outro. Ele não parava, ia no portão, andava para lá, para cá, porque não conseguia ficar sentado. E a gente abraçava um outro. Você imagina, parecia uma eternidade para nós. Imagina esperar eles fazerem contato para pedir o resgate, para dar provas. É uma impotência, é uma tristeza. Naquele momento que onde o sequestro ligou dizendo que encontrou o Ives, nós estávamos com esperança. Mas quando ele falou que morreu, nossa gente, nós demos um grito de dor, eu e o Ota, para dividir essa dor que a gente estava sentindo aqui com as pessoas, porque a gente não aguentava mais. Quando eu recebi a notícia que o meu irmão tinha sido morto, né, pelos sequestradores, foi o meu terceiro choque que eu tive, né? Criei um super bloqueio, porque foi quando eu me lembro até hoje das imagens dos meus pais chorando, abraçando o caixão, pedindo para o Ives voltar. Era um desespero enorme, enorme. Eu acho que nesse momento foi um momento que eu respirei bem fundo e falei, nossa, agora eu tenho que cuidar dos meus pais, né, nessa época. Então era só uma adolescente que teve que crescer rapidamente para poder ajudar os pais, né? Porque não foi fácil de ver todo aquele desespero deles. No primeiro momento, realmente era raiva. Queríamos fazer vingança, né? Porque tirou a coisa mais preciosa, né? Que um pai pode ter um filho, não é verdade? E aquela família tudo perfeito, quando chega, vem uma pessoa que ainda não era nem uma pessoa desconhecida, trabalhava 10 anos com a gente, comia junto com a gente, participava das festas. Quando ficamos sabendo, aí o ressentimento era maior. A gente queria só que o mundo desabasse naquele momento e levasse todo mundo. Eu acho que eu vivenciei a pior dor que um ser humano pode ter passado. Ou um pai ou uma mãe, é a perda do filho. Porque não tem volta, não dá esperança, você fica impotente. Realmente vem aquele sentimento de ódio, de angústia, de impotência, né? Eu não sei nem descrever. Porque dói tudo. Eu estava lá no fundo do poço, né, toda perdida, desfalecida. Era aquela tristeza, aquele vazio, né, aquela angústia no coração, doía tudo, né? E assim, tinha muita saudade do Ives, entendeu? Aquela saudade que não passava. E esse meu irmão religioso, ele chegou para mim e falou, Keiko, você quer ser feliz? Aí eu falei, lógico que eu quero, eu não consigo nem viver mais. Aí ele falou assim, vai perdoar aqueles que tiraram a vida do Ives. Você vai ver
um milagre que vai acontecer na sua vida. E aí eu vi que eu não podia ficar daquele jeito, porque eu tinha minha filha, tinha meu marido, estava tudo transtornado, e eu achava que eu tinha que ter fazer o meu papel de mulher, esposa e mãe. Aí eu comecei, e ele veio me procurar para me ajudar, e eu abracei essa ajuda. E é onde eu comecei a perdoar os algozes do Ives, e comecei a ver uma luz na minha vida. Que eu pensava, eu falava assim, mãe, você é doida? Os caras mataram meu irmão. Como assim você vai perdoar? Né? Não tem como perdoar. Aí eu comecei a fazer a prática da oração do perdão. Trouxe aqueles três na minha mente e repetidas vezes fui falando, porque tudo na nossa vida é praticar. Ele falou, vai praticar, que uma hora, né? Então eu troquei todo o meu sentimento negativo por pensamento bons, positivo, né? E começar a fazer a gratidão, coloquei a gratidão em prática. Aí eu comecei a melhorar, querer aprender mais, buscar. Aí foi aonde nós levantamos essa bandeira do perdão. Foi o melhor e o maior investimento que fizemos na nossa vida, trazendo perdão para a felicidade da nossa família. Hoje, aos 36 anos, que eu entendo realmente do porquê ela escolheu isso. Porque foi uma forma dela poder crescer, né, no sentido de não ficar depressiva, não ficar doente, né, não querer se matar, né, porque a dor é enorme quando você perde um filho. Se a dor foi enorme para mim perder um irmão, imagina para uma mãe perder um filho. E hoje eu sei o quanto é difícil, porque eu sou mãe hoje, né? Então, eu sei, eu entendo tudo isso. Então, hoje eu entendo o porquê a minha mãe escolheu esse caminho para ajudar realmente ela. Salvou não só ela, quanto salvou a nossa família, né? Porque o que seria de mim se a minha mãe fosse pro lado da vingança? Eu acho que hoje eu não seria essa pessoa, né? Feliz, né? Tenho uma vida boa, né? Eu consigo fazer o que eu quiser da minha vida. Eu tenho muito amor, muita empatia para as outras pessoas. Consegui criar essa parte de empatia. Então, eu acho que se minha mãe tivesse escolhido o lado da vingança, eu não seria dessa forma. Perdão é tudo na nossa vida. Tudo na nossa vida. Quem não sabe perdoar, não sabe, né? Não sabe viver bem, né, nessa vida, né? Então, como nós saímos muito na mídia, teve uma comoção nacional e os pais que perderam os filhos começaram a nos procurar. E nós fundamos o Instituto Ives Ota, né? E a princípio, quando a gente quer que a ferida da gente cicatriza, que estava muito dolorido, a gente começou a ajudar o outro. E aí cicatriza da gente, entendeu? Então foi com esse intuito, era para nós. Mas foi tomando uma proporção que aqueles pais que vinham buscar justiça, misturado com vingança, né? Aquele ódio, ressentimento, nós abraçamos essa causa. E nós já estávamos falando no perdão. Então a gente começou a entender que o perdão e a justiça andam juntos. A minha mãe, nossa, eu tenho um orgulho tão grande por ver ela, que ela é uma pessoa tão forte, porque me ajuda a ser forte também, né? Ela, apesar de ter acontecido tudo isso,
eu vejo a alegria que ela tem em ajudar as outras pessoas, né? Isso daí é incrível, ela é incrível, a minha mãe. Olha, o perdão, ele deu força, ele deu coragem para mim seguir em frente. Despertou em mim o verdadeiro amor pelo Ives, pelas pessoas. O perdão mudou a minha vida. Hoje eu sou uma mulher feliz, né? Eu tenho uma alegria na minha alma que ninguém rouba. Mesmo com a partida do Ives, hoje eu não preciso tocar no corpinho físico do Ives e nem do meu marido. Transcendeu, eles estão dentro de mim, no meu pensamento, na minha atitude, na minha maneira de falar, tudo isso, o perdão.